Estamos de volta com a Arena Esporte. Professor Galba, agora a gente vai falar sobre o Arena Band Sub-15, uma competição alicerçada por nós, do Arena, por nós da Band, por nós que sempre estamos unidos com o melhor do esporte, com o melhor do futebol piauiense, agora com essa competição Sub-15, que vai revelar os grandes talentos, o grande futuro do nosso esporte, do nosso futebol, professor Galba. Rodolfo Monteiro, hoje a gente tem a nossa abertura entre Flamengo do Piauí e Timon, o primeiro jogo às 16h30, um grande jogo, professor Galvão. Grande jogo, o Timon debutando, né, nessa fase, seguindo os passos da Série A, né, e o Flamengo, né, o seu Raimundo, dispensa elogios, né. Apesar de estar um pouquinho, né, agora... Tem um tempinho que não ganha nada. Mas é um time que tem uma tradição, né? Então esse primeiro jogo promete ser... É, a camisa do Flamengo sempre pesa muito. A gente sabe que o professor Raimundo é um papa títulos da base do futebol piauiense. Isso. O Flamengo é o maior campeão de todas as categorias. Isso. Então a gente vê aí um grande jogo hoje entre Esporte Clube Flamengo e Esporte Clube Timon. Só muda o final. E o Timon é um time que... Nessa categoria sub-15 e sub-17 sempre vem bem. O Timon já participou de Copa São Paulo de Futebol Júnior, né? Tem apenas 4 anos de existência. E vê aí no Péricles Veloso, no próprio, Maranhão, o próprio saudoso Maranhão, que fez um trabalho de plantação dessa base. Isso. Agora vê o Ildinho, vê o professor Walter. Vê aí professores que conseguem, comissão técnica, que conseguem fazer do Esporte Clube Timon um time que chega, um time que... consegue sempre estar aí, semifinal, final de competições. Eu trabalho em Timon, no IESB, né, já há 12 anos, né, e trabalho no curso de Educação Física e conheço. Algumas aulas práticas são realizadas lá no Miguel Lima, e a gente vê a garotada de Timon, sabe, o senhor Raimundo, vá preparado, porque o time é bom. Tá? Os meninos de Timon são muito bons, sabe, a gente vai ver agora como é que vai ser quando eu estiver com a camisa representando a cidade numa competição oficial. Então, vai ser um jogo interessante, né? Porque aqui é da nossa vizinha Timon, né? Tem muitos craques nessa faixa etária. A gente tem um jogo hoje muito importante também, professor Galba, que é River e Biro Esportes. As pessoas às vezes não sabem o que é Biro Esportes. Biro Esportes já foi campeão sub-15, já foi campeão sub-17. É um timaço, o River não vai ter moleza nesse jogo não, professor Galba. Pois é, do Birubiru, né? A sede dele, o campo, fica ali na Avenida dos IPs. É um time marrento, né? Que faz muito tempo que participa desses campeonatos, em outras categorias, né? Sub-11, sub-13, sub-15, sub-17. Então, o Biru é uma pessoa que sempre faz uns times que vai para a disputa mesmo. Ele sabe fazer time, professor Galba. E ele entende técnica, entende tática, sabe fazer com que o jogo, com que o campeonato seja bonito. Inclusive, eu queria chamar a cartela aqui para que todos conheçam como vai ser essa rotina de hoje no estádio Lindolfo Monteiro. Por favor, produção, coloca a cartela aí. Dois grandes jogos, o Flamengo do Piauí primeiro contra o Esporte Clube Timon, às 16h30, a abertura do Arena Band Sub-15, e depois teremos River e Biro Esportes para fechar com chave de ouro esse primeiro dia de jogos, às 18 horas também no estádio Lindolfo Monteiro. A expectativa é que as famílias abracem, que tenhamos público, que os outros times façam presente também para acompanhar essa competição, que a Band está assinando junto com a Arena Esporte, professor Galo. A gente vai fazer festa de encerramento, premiação para os atletas. Temos parceiros que eu queria destacar agora, né? A Mavelu Esporte está junto conosco nessa competição, junto com a Federação de Futebol do Piauí, que tem feito um brilhante trabalho, professor Galo, à frente dessas categorias de base. A Fundesp, né? Através do nosso presidente Clemilton Queiroz. A CEMEL, através do nosso secretário Miguel Rosal. E também temos a Onix, através do João Vicente Claudino, um entusiasta do esporte do Piauí, um baluarte do futebol, que vai disputar através do seu time Fluminense. Em que ele é presidente e sempre é um time que chega, foi campeão agora sub-19, perdeu o sub-17, mas chega no sub-15 também com chance. Sempre o Ronaibe chegando na base, é impressionante como o trabalho do Ronaibe. A base do Piauí, né? Professor Galo, tem que respeitar o Ronaibe. O Ronaibe é um cara que tem história, é um cara que sabe montar time, que sabe fazer time para chegar e com toda a estrutura que tem o Fluminense. Então, agradecer o empresário João Vicente Claudino, agradecer também o Tourinho, que é um incentivador do esporte do Piauí,
um diretor de marketing lá do grupo da Socimol. E a parabenizar a todos que estão envolvidos nessa competição. É um convite que nós fazemos aqui no Arena Esporte. Estaremos juntos lá hoje às 16h30, professor Galba. E assim que a gente termina o programa hoje, né? Convidando os telespectadores para estarmos juntos lá no Arena Band Sub-15. Pois é, aí você pode assistir lá as duas rodadas, né? Essa rodada de abertura. E ao lado tem o Verdão e pega lá o jogo depois de 19 horas. Tem o futsal. Então, todo mundo no Lindolfo Monteiro, as famílias, ali a Zona Norte, sempre, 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 o Lindolfinho acolhe, e aquele pessoal da Zona Norte, que é são bairros eminentemente residenciais, as famílias acolhem lá no Lindolfo Monteiro. Então vai ser uma grande festa hoje, e com certeza eu acho que o Ronay vai lá para olhar os meninos. Com certeza. Eu quero colocar um vídeo, professor Galo, para encerrar nosso programa, de um garoto que mandou para a gente, garoto de Brasília, que realmente esse entende futebol, esse sabe jogar bola, tem 3 anos, parecia eu no colégio, coloca o vídeo todo. Parecia eu no colégio jogando bola, professor Galo. Lá no Diocesano, quem me conhece da época lembra. Olha como esse garoto tem talento. Carlinhos, esse aí não vai dar para o teu time não, viu, Carlinhos? Olha o que é que ele faz aí com basquete, ó. E ele tentou por 2 vezes, que acertou uma, depois continuou tentando, o garoto mostrou que não foi sorte, não foi habilidade, professor Galo. Exato, habilidade. Isso aí tá parecendo aquelas faltas do Zico e do Petkovski. Mas se fosse boa mesmo, era do Juninho Pernambucano. Professor Galba, assim a gente encerra o programa hoje. Isso. Um abraço, telespectadores. A gente volta amanhã às 12h30. Fique ligado na programação da Band, que vai ter muito sobre o Arena Band Sub-15.